Vermelho porque não, já não estou na tá cega. Não. Ok. Era só isso. Então aqui é para acabar. Equipa nem começou. Bora! Siga! Agora estou. Deixa eu ver se eles dizem alguma coisa. Acionem-me no MySpace, maltinha, que está aí a ver a live. Antes de mais. E no Wi-Fi. No Wi-Fi, o pequeno delas. Já sabem. Não tenho 79. Isso, é? Instala? Ah, acho que vou instalar isso. Que é Wi-Fi? É top, vacilo. É vacilo da tua parte. Os teus 5 melhores amigos. Top 5. Melhores amigos, top 5. Aí está. O que está a passar ali na câmara do quê? What the heck is going on? Ai vida. É, quem é que está com o Captain? Pisa, já tens convite pronto? Não. Não tem como. Mete pronto, sim, porque eles. Está. Mas ele. Está todo. Está todo dormindo. Estou só à espera. Pronto. Não, mas somos nós a convidar, já estás pronto? Ah, somos nós. Ah, yeah. Ganda down. Se passar qualquer coisa com a câmara do Kizena. Que isso faz? No OBS. Eles ainda não estão. Não, já está bacana. Capaz, eu tenho um chapéu. Então, agora a escrever, peraí. Pelo menos os dias que eu não consigo encontrar o clube. Capaz, estás aí? Uhum. Ok. Não é. Como é que é? É Leões PS? É, acho que é, peraí. Tem espécie. Comer amassado à porta da loja. Tá, ok. Não é uma então, geira, por acaso. Já está pronto. É isso. É ácido. Espera aí só um pouco. É uma pera, acho mano. Acho que em princípio. Tá, vai. Estou cagando nisso. Esquece que eu disse. Não sei comer as maçãs. Só comes peras. Deixa só esperar aqui a indicação dela então. Eu não quero ver a malta a tremer nos outros jogos. Sim. Saco. Estás a mandar a boca, Jopis? Sim. Vocês sabem como é que foram os outros. Não empatámos, não perdemos. Culpa própria. Tens toda a razão. Certo. Com o Lunatic. Foder, meu. Ainda não mandaste invite, pera. Bora, bora, bora. Não. Não, não. Posso? Calma. Ainda não disse nada. Ah, temos 3 jogos para ganhar os 3. Tínhamos os 3 que em primeiro? Pá, talvez, não sei. Vai. Sim, depende dos resultados, mas vamos nos concentrar nos nossos jogos. Fazer o nosso trabalho. Não, o resto. Quero. Exato, vamos fazer o nosso trabalho. E não, opá, no fim do jogo não há cá. E como é que ficou? Opá, caguem. No fim das 3 é que vamos ver como é que ficou os outros resultados. Sim. E vemos se deu ou se não. Para ganhar, ao menos ganhamos respeito a ganhar os 3 jogos. É o que interessa. É um amigável. E malta, antes que me esqueça, antes que entrarmos em jogo, o nosso jogo de quarta-feira contra os Bye Bye Account foi-nos proposto alterar para terça-feira para dar na stream da FPC. Alguém que não tenha disponibilidade. Ou posso confirmar a nossa alteração? Que horas é? Vai ser, a hora é a mesma, só que em vez de ser quarta-feira é na terça. Que horas era? É sempre, os jogos até ser do hora default é sempre 10, 10 e meia. Ok, tranquilo, por mim. Não devo estar aí nem num dia nem do outro. Portanto. Mas pronto, eu quero é ter jogadores suficientes. Se tivermos 11, já chega. Posso confirmar a nossa presença terça-feira? No quê? Não, quem não quiser, diga agora o calço para si. Exatamente. Temos o nosso jogo de quarta-feira contra os Bye Bye Account foi-nos proposto para dar na stream da FPC na terça-feira. VC na quarta, o horário é o mesmo, só que é na terça. Alguém encontra? Tu. Não, pronto. Vai à vou confirmar então. Oito. 8,70. Bem burro. 8,70 mais 10. Sabes, a letra não conta. Caralho, Lúcio. Puta que pariu. Já devemos estar a começar o segundo quase. Olha, aí estamos em stream, estás a insultar o homem. Foda-se, Lúcio. A culpa é tua, meu. O que eu estou a fazer?
churrasco da catequese. Todas as pescadas. Eles também se calhar estão a terminar o teste de Covid, cara. Não virem jogar. Estão a receber resultados. Eu não jogo, se tiverem de Covid eles. Deve estar mau tempo no campo, então estamos os árbitros na tua vez se vai haver jogo. Vejam lá que a porta do balneário está aberta. Ainda tiram aí foto às vossas. É que é mais essa cena, como é lá nas ilhas, temporais fodidos. É complicado, é complicado. Ai, não queremos. Santa Clara, apareceu a Paula 4. Não queremos aqui pisis no balneário, só chover. Santa Clara, as Açores, não são. E essa merda não é tudo ilhas? Exato. Epá, na Madeira, principalmente no estádio do Nacional, é que chama a acontecer isso. Puto, certo. Por causa da. Que é meter o levado aquela mesmo. Lá em cima. Quem está a falar bem da baixo, não? O Maga, velho. Eu? Não, o Maga. Foda-se, o Maga está perfeito, não digo nada. Agora acho que é o. Não, eu gosto de pegar com o Maga, aquele quando está com os copos já ele. Diz-me outra vez, ele faz. Tá. Bora, manda. Bora, pessoal, manda. Bora. Agora sim, traz o jogo. Olha aí, acordei o Noodles, que o Noodles está a dormir, pá. É mesmo, ó Noodles, fala, caralho. Quando vais bater, onde vais pôr. Exatamente, bora é lá. É importante falar. Se acertas, estou certo. A iniciar a seleção de equipamento. Initialiting. Tá. Este gajo não vai aceitar, ou então isto está bugado. Acho que bugou. Bora. Vamos aguardar. Bora lá. Mete o Brown, exatamente. Concentrados, falar sempre que possível. Bora lá. Veja o que vai fazer. Hidrata. Laço. Cara, assim, deixa o talão. Nada, gol. Eu e tu e eu, nós dois. Vou fechar e depois vou dizer. Bora lá. Está tudo? Tá tudo? Ninguém caiu? Não. 3, 2, 1, que é. Bora, diga. Estarás. O Google está? Tá. O Google está aí? Não. Olha. Bora. Bora, era bem. Estou a fazer tua. A segunda? Ah. Era bem. Eu abri o espaço para tu chutares logo. Deixa fechar? Está a skinny? Boa. E não corta, filha da. Calma, KPZ. Bem, skinny. Assumiu-me? Logo? Ai, é com caralho. Tá bom. Não assumi. E ficasse sem ela. Ah, foi bem. Suba ao meio campo. Agora aperta. Ah. Não vou cair. Cala acima. Deixa-se para o CM. Bem, calma. Ora. Ok, isso. Bem. Linha. Em cima, isso. Ei, não. Calma. Procura sempre. Lá em cima. Bem, okay. CM, excelente. Tira atrás. Box. Em baixo. Ah, sumiu. Ah, era muito boa. Quem acha? Isso. Ok. Léo. Em cima. Tens outro, se quiseres. Calma. Está no meio. Segura como o Pizzi entra. É pressionado de nada. Chennai. Ok. Eu vou lá. Bem, SM. A minha? Ok. Pode ter. Outra? Se consegues rodar. Bem. Outra CM? Ou se quiseres, bem. Bem jogado. Traz a bola. Vou dar atrás. Isso. Exatamente. Leva um pouco, leva. Agora. Ui.
Assumiu. Ah, bora. Bora, estou a fazer a tua. Está a minha. Atrás. Cuidado com a linha atrás. Calma, Tuca. Bora. Bem, Leo. Não vou dar overlap. Ah. Calma, Cox, calma. Eita, calma. Olha, tens o Pizzi. Faça a tua Pizzi. Bora. Concentrados. Bem. Tens atrás, se quiseres. Ok. Aí. Do skin? Tens na linha? Se calhar o double tap ainda passava. Podes virar tudo. Lá em cima. Ok. Vou dar no purple. Oh, foda-se. Maga? Ok, azul. Não. Era para o cabo. Está nessa, calma. Estou na área. Calma agora. Estou ao segundo posto, se quiser. Vou entrar, pô. Cruza. A minha? Pizzi? Caralho. Foi muito em cima, sorry. A minha? Daniel? Olha o gajo em cima a correr, cuidado. Ai não. Ele não passa. Isso, bem defendido. Bem, caralho, bora lá. Vermelho este cabrão. Caralho. E foi de lado. Pizzi, vou tentar aparecer agora, mas entre os fica assim. Faz como achas. 1, 2, 3. Agora vamos ver. Ok, não vou subir. Tua? Estou a dizer. Está a linha feita. Vai ser? Estou a entrar. Bem? Uma bola. Bora. Calma. Caralho. Calma, concentra na mesma. Bora. Opa. Calma. L2. Ah, não. Bora. Quando for assim, faz uma hipoca que eu vou lá. Estou mais perto. Ok. Estou super perto. Foi muito isso. Cuidado, gosta de ser. Bem, skin, bora. Estou com este cobel contra ficou o Marlote. Fico neste. Está no 96 sozinho, eu vou para o 96. Faz lá atrás, laranja. Pode bater para a frente, assumimos. Okay. Opa, que puto. 3 em canto contra estes gajos. Para a mesma merda, é para o segundo e depois é para o meio. Bora lá. Baixo. Trás. Dá. Vou entrar. Pode ir atrás. Alto. Faz-me. Bem, Léo. É isso. Foda-se. Pizzi. Poker. Este cá já, Léo. Mais em baixo? Vai. Deixa em cima a correr. Posso pedir-se trocar de bola, mano. Eu consigo levar para mim, tínhamos a bola. Falta. Estamos a jogar bem. Bora lá, nós conseguimos. Fizeram-se para um ataque. Marcaram gol. Aqui foi um calmo. Sim. Bora. Isto dá para dar a volta na boa. Já continuamos a jogar bem. Bora lá. Eles foram lá uma vez e foi num canto, pá. Bora. Correr atrás de prejuízos, marcar já. Bora. Dá mais que tempo. Entramos concentrados. Concentrem-se que eles não cheiram. Bora lá. Falem como estão a falar. Bora lá.
por cima deles. Ora. É bom? A minha? Estás? Queres outra? Meio? Podes virar. Maga, ok, ok, é isso, vai. Uma coisa joga atrás. Meio? Pode ser. Em cima? Pode dizer que eu fico. É, mas ele não tem é para dar a bola atrás. Vou sair? Na entrada. Vai. Na skinny. Bora. Assumiu-me. Lunatic. Assumo os dois. Olha bem. Bem. Tem que dar amarelo ao jogador deles. Venho à frente do árbitro. Fica com esse traje de Lunatic. É skinny? Limpa? Nossa. Bora. Vai lá, é possível, cara. É possível. Logo? Isto. Já trouxe tudo atrás, sozinho. Vai. Isso. Leo? Amelio. Leo. Paz. Ade. Tua. Oi. SM, ganhaste? Bora. Vou usar em baixo. Ok. M. Ok, assumiu o Cox. Bem. Em Lunatic, concordo. Tua? Tira, bem. Vaga. Bora, bora, bora. Ah, foda-se. Era fugir. Ora. Quer subir. Ok. Outra. Bem, mais jogado. Mega. Outro piso. Vira tudo. Tudo em baixo. Vou entrar. Traz a bola. Para aí, azul. Bem. Isso. Para trás. Tudo se cá atrás. Ah, merda, para a direita. Desculpa. Deixa eu rodar, já. Padilla. Paz. Happy just to retain the ball in their own half and draw out the opposition. Vai, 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 fica aqui. Já estou a fazer este jogo. Useful looking position, you've got to say. Vamos fazer posse agora. Tá fora, tá fora, tá fora. Pisa. Entrar a maga. Cima. Ai, era bem. Tua skin. Ganhaste bem. Ui, ui. Sido bem. Bem. Isso. Bora, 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 bora. Tô cantando aí, tô cantando aí. Isso. Tô no meio.
Já fica em baixo, tem dois, está completamente aberto. Isso. Ah, pá. Bora. Já dá tempo. Tá aí, tá. Não assumiu, bora. Bora. Oh, yes. Cuidado, skinny. Nossa. Bora, está a acabar. Bruno. Cima. Ai, que bem. É pizzi? Estou seguindo. Oh, caralho. Consegui dominar. Faz-me. Vai. Exatamente. Fica-me. Olha lá em cima, skin. Não sei tão alto como tu. Posso tocar. Estou a correr embaixo. Estou a correr embaixo. Logo? A merda do
CD Nacional podem convidar, que eles já estão prontos. Boa sorte, malta. Concentrem-se, falem com os outros. Bora lá. Estou acima dele. Será que eles vão ter aquelas mulheres? Espera, então o Fabito saiu. O Fabito saiu, meu. E agora? Vai para a bancada. Não, não, não. Capitão Alta. Ai. Eu consigo selecionar os equipamentos também, portanto. Ah, eu estou na arena. Alguém já, já foi abaixo. Estás na arena? Estava. Já é pleno. Estavas. O meu ainda está na arena. Mas eu supostamente fiquei no banco. Não que eu mexi aqui no teclado e queria confirmar que estava a assumir o comando. Fiz o teclado para ver. Uma mita dela. E fizeste tal tab. Quem é que vai dar a caça de banco? Não, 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 só saí do 11 inicial e ia voltar a entrar, mas. Oh, Fabio, saí e deu perguntaste. Foste tu que perguntaste a cena de aparecer os nomes do. Mas já sabes? Não. Tens que adicionar no Discord o FIFA como jogo. Mas já. Depois tratas disso. Ok. Ok, mas não me vou arriscar agora. Não. Não, isto depois. Tens tempo. E só te puxa por FPS, não vale a pena. Fiqui, entra aí. Quer fazer, bota? Ele foi à casa de banho. Ele disse para esperar. Vem-te a abraçadeira, já meti os papers. É só. Quando o ambiente, let's arrank. Diz o nulo. Bora. E vamos fazer a nossa sorte acontecer, senão. Sorte é uma coisa que não nos assiste, por isso temos que fazer por isso. E ter mais atenção aos campos. Lá está. Reforçar. Serve. Fazer uma cabelo igual do Paulo. Cuidado com o gelo e uns triângulos à entrada da área. Tem tendências a fazer muito isso. Eles? Sim, Ei, olha aí, Onald. Era para o Renate. Eu sei, eu vi. Eu fui olhar quando vi a mensagem dele, mas. Não. É aquilo que nós temos que fazer também. Não se pode. Não se pode fazer isso. Para a linha, passar para o meio e um triângulo à frente. Ok. Sim. Siga. Não foi ontem. Houve um dia destes que nós estávamos a jogar, fizemos boas jogadas bem feitinhas, que até disseram várias vezes, isto tem que fazer, bem rápido, já não lembro o que é que foi. Kids brown, de preto, não. O nosso não está branco. Obrigado. Sim. A traseira deles acho que é toda preta. Tu olhas é para a traseira, já estou a ver. Preciso ter a ver com isso. Pá, uma coisa olha para os nossos números, são amarelos, foda. Exato. Que? Qualquer cena tapa os olhos, assim não vejo nada. Por exemplo, se eu a ver o nosso amarelo. Da baliza deles? Que eles são pretos deles. Alex. Separa tudo pronto. Vamos embora. O Black. Fabito. Central. Ah, este hoje cruzou o central mais atrás do que os outros. Pois é, também eles é verdade. Eles estão a fazer pressão alto. Não, e dizer, olha, eu estou completamente. Eles estão a fazer pressão alto. Eles metem sempre um central atrás dos outros. Então se deixam só a raiva e eles se esticarem na frente. Joguem lá, se faz favor, não consigo jogar assim. Foda-se. Cima. Falar. Calma, qualquer coisa a virem o jogo. Com critério. Sim. Podes volver. A nossa?
Yeah. Vou dar no vermelho, X. Maggio. Mendes. Cruz. Vai, Fabito. Porra. Ok. Ramos. Esta. Vou lá aqui, X. Cox. Pode virar. Sim. Frente. Maggio. Gil. Estou a dar a linha atrás. Que bem, Saraiva. Era bem jogado. Bora, bora. Ninguém está a fazer ali. Cabeças. Pode entrar entre... Jogado ao fundo. Vai. Tua Pizzi. Vai. Vai. E aí está-me a assumir. Estava lá atrás, mas estava-me a assumir. Quando eu tinha a bola, vem para trás para me dar apoio. Noddles. Quer dizer? Vai no meio. Toca. Linha outra vez. Vermelho. Outra. Correr, não vou correr. Azul. Outra vez no mesmo. Vou devolver a CM. Olha, este de cabeça verde está sempre a pôr toda a gente em jogo. Por isso podem. Sim, eles jogam com o central mais atrás. Yeah, tipo livre. Vai em piso. Ah. Ui, o gajo bugou. Bugou. Não, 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 já não. Meio? Vou aparecer ao primeiro. Pisa. Tu. Vou dar X no vermelho. Devia ter ido antes, desculpa. Ah, era isso. A jogada era essa. Foi bem, foi bem. Eu já não estava à espera. Desses. Mas se sabes, eu devia ter ido primeiro. Olha. Ora. Custou a segunda ou ficas à entrada, Shell? Vou descer. Igual. Sobe tu, Sam, se quiseres. Estou bem. Sam, mais atrás. Qualquer coisa. Maga. Ah, isto era para o Saraiva para subir em área, estava. Estás sozinho. Fabito? Tens na linha, tens na linha. Estás a ver o verde, olha. Podes esticar cá para baixo. Queres atrás, se quiseres. Entra tudo, Lunáticas, a linha atrás. Vai, vai. Vai, estou a subir? Ou não? Bem jogado. Boa pressão, caralho. A questão não é essa, também merecemos. Agora bora, isto não foi nada, eles marcam já um puto de um pisaço e fica tudo igual. Está 0-0. Sim, sim. Está bugado então. Olha, a ponta deles caiu, bora. Ele pode ter dado pau. Sim. Pizzi? Será? Bem jogado. Vou fazer a tua posição. Eu estou a arrastar o resto. Fazer, Sam. Mático. Bora, bora. Temos que fazer a posse de bola agora, cara. Estamos a ganhar, cara. Deixa fazer o nosso jogo, bora lá. Mais. Temos que fazer mais e melhor. Estou a dizer é para não perdermos bola. Sim, sim. É manter. Bora. Não vou lá. Cuidado com estes riscos. Vem, Pizzi. Vai, calma. Será? Vai, Mac. Tira o CM atrás. Azul? Entrar? Ah, não, amarelo. Vou tirar mais atrás. Ah,
dois em cima. Tu a Noodles, ora. Fala Noodles, tens que falar connosco. Cinzento. Azul. Isso, essas bolas, Shell. Tens cá em cima, tens cá em cima. Não subam os dois lá atrás, cuidado. Cuidado. Estás boa de afastado. Capazé. Tem aqui três gajos do meu lado, em baixo. Peraí, vem já. Vá esperar. Ainda não fizemos nada. Bora. Vou continuar. Ó Pizzi. Sim. Olha uma cena, quando estamos a crescer, tipo, por um lado, eu reparo que tu e o Sam ficam muito juntos, embora um dê a linha atrás. Tipo, e eles deixam muito espaço na outra linha, tipo, se calhar tu podias abrir mais para essa linha e o CM dava a linha atrás e eu fico mais atrás do CM, não sei. Porque eu reparo que do outro lado, tipo, eles não deixam um espaço bué de livre, tipo. Sim, eles sobrecarregam muito um lado. O lado da bola. Mas tipo, quando tiver a acontecer eu aviso também. Tá bem. Tu vês o que achas melhor. Estão todos? Sim. Bora. Alguém tinha saído. Sim, está aqui, está aqui. Okay. Okay. Organiza, organiza, bro. Cox. Se atrás quiseres. Paga. Mas dá a linha atrás. Ah. Ah, isso se fosse pelo chão. Foi mal decidido. A coisa tem sempre vermelho. Atrás. O amarelo vai sempre para o outro. Entrar. Quando eu disser uma cor, eu tomo um que eu disse outro. Mas vá. Vou estar ali atrás, Lunático. Ok, bem feito. É deles. Não, não, não. Pode ser, Sam, podes ficar se quiseres. Algum fica aqui. Espera, se quiseres meter o segundo, eu tento entrar lá. Já, vou tentar. Atenção a esse gajo, capaz que ele vai começar a correr. Bora, Tonos. Ah, cabrão. Pá, aproveito para fazer o cruzamento nesta altura. Exato, para bem lá hacia atrás. Bora, bora, bora. Vai, bora, bora, Shelby. Vai. Bora lá, bora lá. Vai, vai, vai. Cuidado que ele tem. Tem que ter alguém a compensar. Estou a ver o que sou MC. Doutor Ramos não era da Ford Wayne. Não era. Yeah, e o Serpente também. Vamos cá. Ah, foda-se. Vou ficar com ele atrás. Nossa. Shelby. Nothing. Podes me vestir e. Pizzi, pizzi. Outro? Deita outra. Pizzi. Atrás. Tem Sam. Ira para Sam esta merda, meu. Sam? Completamente sozinho. Vou te dar linha atrás, Sam. Ok, nele. Easy. Desculpa, quando fores a entrar assim, eu fico mais atrás para compensar. Depois, yeah. Caso percamos o balanço nisso, não é? Isso, quer dizer. Tirei. Eu estava mesmo a pensar nisso nesse lance, neste lance, por acaso, porque vi que não ficou ninguém ali atrás. Outra linha atrás. Fabita. Outra vez, quiseres. Ok, bem. Ah, era logo. Bora, bora, bora. Não me assumi. Vou dar atrás. A nossa, calma, organiza. Vou dar triângulo. Não, xixi. Alguém é atrás? Vou passar atrás. Okay. Faça a tua. Tá bom, tá bom. Virar tudo. Fabito. Calma. Tem espaço. Fabito, estás? Vai, fica, fica com esse. Yeah. Vai. Vai. Saraiva? Mendes. Não faz nada. Cuidado que passa atrás.
Bem. Vai ainda à tua? Bem, veja a mim, se quiseres. Isso, bem feito. Há uma maga? Saraiva. Isso, podes virar se quiseres, Saraiva. Entra tu, Pizzi. Eu fico atrás. Estou à entrada. Estou à entrada. Passei para o meio? Ah, filha da puta. Veja o seu lático. Entra qualquer centro, qualquer centro. Vou entrar, vou entrar. Quem me está a chamar eu não consigo ouvir, está para baixo. Bem? Ah, devia ter peraí, não consigo ir. Diz agora. Não posso, mano, não tinha ninguém a fazer a dobra. Estamos a ganhar, cara. Não tinha ninguém a cobrir a minha posição se eu subisse, por isso é que eu não subi. Vou descer. Podes logo, queres no cabelo. Atenção ao gajo em baixo, cá para dizer que ele corre logo. Uhum. Estou atento. Ele está mesmo encostado ali. Ah, puta. Minha, vou dar atrás. Cima. Cima. Se quiserem, cruzem. Vou atrás, se quiserem. Isto, isto, isto. Estava à espera. Eu vou colar na linha com este caralho. Olha, façam assim. Quando eu for. Maga, vai lá para aquele sítio onde estavas há bocado. Eu vou tentar passar-te, direto. Ok, e eu meto no meio. Eu do nada tenho que desvia-se. Yeah. Oh, ok, entendeu. Tem que ser com a força máxima. Eu tento. Tentei. Entra, Maga. Bola. Não está a sumir o piso. Barcos estão a atacar com muitos. Isso, Cox, vai. Oi, foi automático. Tu a noodle. Oh. Um corte automático, eu não fiz nada. Como é que isto não é fora de jogo? Isto. Podes virar. Para trás. Podes volver. Saraiva? Maga? Estás a ver? Olha, não está aqui ninguém. Eu vou lá. Na linha não acontece nada. Olha, muitos gajos cá em cima. Olha o segundo posto. Olha. Ora, Pizzi. Não consegui. Vai, Cox. Sai acima. Já fui. Para baixo, tudo. Será que vai correr? Vem jogar. Alguém que entra. Alguém entrou. Tua. Segurar. Para trás. Mãe. Está a acabar o jogo, mano. Lunatic? Foda-se, não foi. Tua, bora. Vem, Shelby. Ainda dá, último ataque. Força. Vai. Assumiu um. Oh! Que merda. Frio, pá!
Falta para o CM entrar, ok. Até lá, dá-lhe castadas. Fala para ele. André, quem é que é? 295. É só ter cuidado com os cantos dele. Com todos os. Diz. Vamos fazer um, dois até chegarmos lá à frente. Depois tu marcas. Ai, vai lá. Ele está-te a dizer isso, mas ele depois vai-te roubar o gol, estás a ver? Claro. Quando ele diz eu vou-te fazer a assistência, está ele a virar para rematar. E ficas tu chano a dedo, portanto, tenho cuidado com essas. Atenção que não pode correr, que é isto, a pessoa já está velha. A culpa do gol foi minha, caralho, eu estava mal posicionado. Bora lá. Que é isso agora? Estou à espera do convite. E esses 295, caralho? Eles dizem que já vão mandar. Estão à espera. Aquele moço. Diz? Ia perguntar que aquele moço ia não perder um puto de um jogo. 433-0. Não foi de chão. Ah, sim. Mas isso agora não interessa. Pá, se calhar até podia interessar. Se quiseres contratar aqui para a equipa. Yeah. Isso depende tudo do ponto de vista, Overno. Conversa não interessa, mas quer dizer, ele neste momento está no UT, mas se tiver uma proposta mais agradável para o Pro Clubs, quem sabe? Mais propostas agradáveis para o Pro Clubs. Isto calado. Recebe tipo 5 mil paus, 8 mil paus por cada torneio que vence. Foda-se. Mais agradável que isso, acho que não há. Pá, isso é discutível. A equipa do Cox é agradável. Exato. Tens isso. Quanto esse valor é que não é para a instituição ou para a organização? Não? 80% é para o jogador e 20% para o Leipzig. Ele ganhou para aí. Quanto? Mas isso é... 80, neste dos torneios, neste... 80% é para o jogador neste... e 20% é para a organização. Neste momento, acho que nem é para o jogador, é para os pais do jogador. Ah, sim. Depois cada stream que ele faz são para aí 2 mil paus. Com quase a certeza que não foi ele que assinou o contrato. Agora vou aceitar. Siga. Agora siga, com certeza. Agora não. Agora ele tenta lembrar as pelas meio e não tanto pelas lenhas. Bora lá. O que é o MC do nome deles? MC. Menos contabilidade. É o patrocínio deles, eles é que sabem. Bora lá. Ok. Nós ficamos bem com a casa dos leitões. Se não dá mais pé. Sol verde. Está-se bem? Instant gaming e caraços. Ora. Vamos embora. Já vem acabar em jogar 3-4-3. Vamos acabar bem contra os anfitriões. Bora lá. Fico com o cabelo rosa. Estou neste. Olha, cuidado com este 57. Eu fico neste cabelo rosa a entrar aqui. Olha, o Natic, se ganhas a bola eu... Será que eu fiquei com o cabelo lá em cima. Para quieto, não vou ter que tombar. Oh, foda-se. Fiquem primeiro. Câmara
cara de espaço. Que este costume é vir receber e sermos em Sarajevo. É isso. Olha! Oh. Bora, bora, bora. A linha do árbitro. Faz a minha, fica na minha. É, é. Fico 30. Vamos deixar o 30 se quiser. Ao ficar com 57. Pode fazer. Vai correr. Petrosa, o sul. Quando quiseres trocar, depois aviso. Deixa estar agora assim. Ih, a merda, eu vou. Vai? Vai. Let's go, need to fall. Tens atrás, quiseres. Não vou te ajudar, eu vou passar na linha. What the fuck, tipo, obvio. Bem. Está-me a assumir? No 12? Mace? Mace, é. Vou dar atrás. Damn logo. Ok, foi para o piso. Easy. Bem jogado. Meio. Bem jogado, malta. Espera bem. Bora lá, bem jogado. Vou descer. Falta aqui o Lunatic. Será? Lunatic. Ei! Por favor! Bora! Bora! Alguém passa a sentar, mas tenho dois que fica em cima. Tá. Posso esperar então? Pode jogar atrás. Isso. Eu ainda não estou aí. Alguém que faça a minha. Estou cá em cima. Outra? Drive. Fiz outra. Os seus cotas podem. Estou a ver. Também. Tens aqui logo. Já vi. Saraiva logo. Primeiro, tens outro. CM, tens outro. Ok, vai. Liga. Tens outro, se quiseres. Bem feita. Bem jogado. Ah, bora. Outra. Entra o Lunatic, que isso. Estou na linha. Ok, estou com 22. Minha. Este. Ui. Tô. Bem Léo. Ok. Estou no segundo posto. Estou a ver o gajo. Não te preocupes que estou a ver. Será? Bem. Fico 30. Já com 23. Estou a 57. Estou com 17. Mas vai fazer aquele. Olha o Rosa aqui, Saraiva, cuidado. Vai passar. Ela. Maga? Estou sozinho, vou só arrastar. Passa o Lunatic que eu ia da linha atrás. Vem jogar. Era bem, tem? Bem, assim, isso, quem é esse? Olha o meio, cuidado com o meio. Isso, foi bem. Boa falta. Boa volta. Olha o 23. Estou com um gajo bada grande. Léo, troca comigo. Fica nesse skin no 23, eu vou tentar ficar no 57. Bem, skin. Cá com o 17, é o gajo que vai correr para aqui para baixo para o segundo. Olha, tem aqui 3 gajos. Cuidado. Ok, sempre está num. Falta um de cabelo rosa. Ok, já está. Está tudo bem. Vai lá tu, Saraiva, que vais ver atrás de mim. Ao canto.
Lunatic. Estão lá, Lunatic. Desce. Faz, se precisares atrás, tens. Vou dar cá para baixo. Lunatic primeiro, tens outro? Meio? Bem jogado. Era bem. Era bem, era bem. Bora, bora, bora. Bem, bem recuperado. Entra no primeiro piso, eu vou ao segundo. Já não dá. Ah, caralho. Vamos em baixo. Boa bola. Bem jogado, malta. Bora lá. Bora lá. Foi tipo ali um triângulo primeiro ou quadrado? Não, primo, como está essa cega? Tá bom, entrou, que se foda. Bora lá. Bora para não termos outro azar como o jogo passado. Tu a seguir? Tinha este. Este atrás? Bem. Sam? Primeira. Opa, calma. Tens o Sam. Entra. Bem. Exatamente. Ah, era bem. Tá aí, tá aí, tá aí. Bem, é nossa. Nossa, é nossa, é nossa. Vou descer. Toca. Assumente, Cox, tens aqui. Sam. Okay. Fica lá, fica lá. Calma, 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 calma. Junta no meio. Tô skinny, tô skinny. Isso. Skinny, já tens amarelo, tem que cuidar. Tá minha. Não percas agora. Está a acabar. Isso. Passa de uma coisa, esses cantos, mas dizeres, por exemplo, queres bater no segundo poste, mete o gajo que vai para o segundo poste, mete no primeiro poste, quando ele for a, quando fores a bater contas e o gajo vai correr para o segundo. Senão não, nunca assumo, vai subir sempre o gajo que lá está parado. Nunca quero que vocês venham à frente. Tem que ser como o outro, como os linhos que marcaram. Tem que correr de um lado para ir buscar a bola ao outro, senão não dá. Olha lá. Torneio era igual, controlar o jogo. Devo marcar mais um, se não continuar a defender isto. Olha lá. Bora, malta. Primeiro, tens outra? Calma. Ah, bora, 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 bora. Vamos virar a pista. Calma, calma. Com calma, cara. Bora lá. Costas? Estou com 22, pode cair. Mais bem. Linga. Só vou arrastar, Sarah. Só vou arrastar. Tem X. Estava. Cuidado, cuidado. Vou ficar com o tal, com o 17. Eu de rabicho a correr a entrada da área. Cuidado. Vou rolar outra vez, cuidado a entrada da área. Ou então, olha. Oi, tira. Magnolia, isso. Olha aí, cabrão. Não bates logo, calma, skinny, calma, sem pressa. Ih, eu vou subir o póquer. Que sorte. Se quiseres. Para, para, para. Bem. Estou a subir. Boa bola. Oh, excelente. Eita, excelente, Sam! Olha só, Sam, que puta de toque de mida que estás hoje! Excelente, Sam! O Lunatic está lá! Carro, caralho! Ih, que puta de placagem! Olha aí, caralho, foda-se! Calquem-no! Não quero não lesionar o nosso melhor marcador! Puta, puta, que câmera bugada! Bora lá, malta, bora lá! Dá mais! Já não marcámos um gol! O C
CM e o Lunatic é que andam aí a brincar e já marcaram dois. Nós não marcamos nenhum. Bora. Fala um pouco. É nada. Saraiva. Bem? Foda-se. Cheio de força. Podes virar, Sam, se quiseres, estou aqui. Oh, fuck. Vai lá, vai lá, vai lá. Isso. SM? Não dá em mim, não dá em mim. Veja em mim. Vem. Ah, não entrou agora. Ok. Bora, bora, bora. Passa. Vem. Tem ela. Cala, cala. Fogo. Foda-se. Isso, tá na linha logo, bora. Se quiseres. Deixa isso na linha. Vai. Tenta ser aí. Opa. Boa bola. Não sei. Foi piano. Uma skinny. Desde atrás. Ok. Desde atrás precisas. Fez. Era bem. Era bem, era bem. Bora. Tá aí. Ah, bora. Eu ali tinha tentado de primeira de qualquer um. Entendi? Tens outras, se precisares? Vai. Jogar. Ah! É o Brit! Avisa que vais passar, que depois dizes que ela já estava a contar com o remate como. Pois, eu já não estava a contar que me passaste. Estava a ser. Bem, Saraiva agora trabalha para o Brit. Bora, bora, bora. É só. Logo atrás. Tens Cox? Vou virar. Ok, primeira CM. Bem. Era bem. Era bem visto. Quem em baixo? Cuidado em baixo. Para fora. Para fora. Okay. Skinny. E aí, marcou de chute. E te dito mais vezes. Achei que estavas a correr, Maga. Paraste. Bora, bora. Comuniquem mais cedo. Vai, mim. Os mesmos. Eu estou com a fazer uma rasteira neste gajo. Bom, entrada da área, cuidado. Olha, os centrais estão aqui na frente. Os centrais deles. Eles tentam sempre meter para o de cabelo rosa, para o 30. Yeah. Basta ver o movimento do gajo. Vai, boa bola. Bem jogado. Fora de jogo. Bem jogado, Maga. Bora lá. Vai entrar para a próxima. Bora lá. Fica. Olha, eles já estão a panicar. Salta, boa. Ora, bora. Atrás. Bem feito. Boa entrada. Já entrada. Fez mais? Bem isso. Jogado, caralho. Bem jogado. Que este gajo ganhou todas as equipas, foi? Oh. Bora lá. A seguir vemos isso. Vemos os resultados todos. A seguir vemos os resultados todos. Bora lá. Bem mais. E vem póquer também a recuperar ali. Vá lá. Não, póquer. Bora. Bora lá. Quero a trick, caralho. Era aquela que tinha fora de jogo. Falhei da mesma. Bem, tens no meio. Outro está ali atrás. Isso é difícil. Olha, olha, olha.
Vou-te abrir para ti. Essa é a vida. Atrás, pode vir um meio de outros. Como é que esse gajo não está fora de jogo? Noodles. Donato, eu tentei arrastar os gajos. Eu vi, eu vi. Tem que dar mais, bora. Os gajos fecharam todos os meios. Siga. Dá lá, pronto. Avisa-me que vai dar outra vez, Noodles. Sim, porque perdeste a bola por causa disso. Não, não perdi por causa disso, mas podias ter avisado. Anda lá, não vamos sofrer agora. Paga nisso. Ele vai tentar fazer um jogo limpo. Ui, é mesmo isso. Ah, isso. Olha ela. Olha, Jesus, eles estão a soar. Já estou cá na mama cá à frente. Acho que o Maga está a jogar outro jogo do que nós.